A gente chama adversário, é um adversário de pontuação alta. Então vai dar pra gente aplicar alguma coisa aí nessa partida. Salve André, tranquilo? Salve Fox, salve Augusto, salve Gabriel, salve Diguinho. Salve Wendel. Tô desanimado, mas não é só você não, mano, é todo mundo. Vamos lá, galera. Coloquei na tática 2, Fischer sempre na tática 2. Confere qual o seu técnico é melhor. Se ele é melhor na 1 ou na 2. No caso, o Fischer, ó, ele é melhor na 2. Ele tem praticamente tudo aquilo que eu falei. Eu só aumentaria um pouquinho a linha defensiva dele aqui. E só. Então vamos lá. Meu time titular é esse. Por quê? Porque eu acho que é o melhor time. Então você pode ver, ó, o Cristiano Ronaldo ele tá melhor setado que o Torres. Só que eu tenho muito mais confiança no Torres, eu gosto muito mais do Torres e eu acho o Torres muito melhor jogador. Então, eu não vou trocar o Cristiano Ronaldo no Torres por causa da seta, entendeu? Ah, se o Rummenigge tivesse pra frente e o Ronaldo assim, eu também não trocaria. Eu só colocaria o Ronaldo aqui se ele tivesse setado azul e o Rummenigge tivesse igual o Fernando Torres. Aí eu trocaria. Fora isso, não. O Gilberto Silva, eu gosto muito dele porque ele é primeiro volante. Tá vendo, ó? E ele é um pouco melhor no desarme do que o Raica. Então... eu vou vir aqui e vou colocar o Gilberto Silva no lugar do Raica. Porque eu acho que o Gilberto Silva ele tem um bom desarme e ele tem uma boa saída de bola e ele é primeiro volante. Então ele não sobe tanto igual o Raica. Então eu posso trocar. Por quê? Porque são jogadores que têm o mesmo nível. O Cristiano Ronaldo eu não acho que ele tem o mesmo nível do Torres. Então vamos lá. MLG. O Matthaus, ele é muito bom de MLG por causa do passe. Tá vendo? E ele é muito bom porque a resistência dele é alta. Eu uso o Neymar. Se o Neymar tivesse setado, eu trocaria com o Matthaus. Mas como ele não tá, eu vou deixar o Neymar pro segundo tempo. Então tudo isso tem que ser verificado. Então, ó, defensivo no volante e no zagueiro, pivô de contra-ataque nos dois CAs. Vou conferir, ver se o meu zagueiro tá lá na área. Tá ok. Acabou meu time. E o que eu vou fazer? Vou dar uma olhada no time do cara. Ó, vou ver as notas aqui, ó. Bom jogador, tem uma porcentagem boa. Vou dar uma analisada no time dele, ó. O time dele, por exemplo, tem dois caras mais lentos no meio campo, que é o De Bruyne e o Beckham. Porém, ele tá jogando com o Beckham de volante. Então, ele vai ter o time um pouco mais retrancado. Isso aí você tem que avaliar tudo, velho. Salve, Jonas Sagat. Bom dia, irmão. Salve, Mal Mal. Salve, Douglas. Salve, Neldi. Salve, Carly Disco King. Salve, Kleber. Tá no PC? Não, tô no PS4. Deve tirar sim, Vinix. Tamo junto, Bruce. Salve, Wender. Amém, amém. Salve, Neres. Tranquilo, irmão. Vai liberar as apostas? Não, mano. Não vou liberar as apostas porque eu vou estar concentrado aqui, mano, em explicar pra vocês, o Davidson. Ó, então vamos lá, ó. Já no começo da partida aqui, ó, eu já tenho que tentar matar o kickoff, ó. Pra justamente não acontecer o gol. Roubei a bola. Vou concentrar em atacar. Você pode reparar aí, ó, que eu não tô apertando R1. Por quê? Não precisa apertar R1, galera. Solta o dedo do R1. Quanto menos o R1 usar, você melhora. Já marcou meu passo lá em cima. Girei, ó. Soltei o R1. Ele pode ficar aqui 2 dias que ele não vai roubar a bola. Toquei. Você pode ver, ó, que eu sempre... eu não cato a bola e forço lá no centroavante, ó. Eu trabalho a bola, ó. Tento sempre trabalhar o mais calmo possível e sempre passe no X, galera. Passe é no X, não é no triângulo, tá vendo, ó? Protegi, ó. Tô vendo onde tá a seta dele. Tá vendo que eu tô vendo onde tá a seta em cima da cabeça do boneco dele? Então, se eu sei que ele tá com a seta ali, ó, eu posso segurar a bola porque eu sei que ele não vai tomar. Tá vendo, ó? Sempre cadenciando o jogo, ó. Ó. Sem apertar R1, ó. Ó. O cara passou e eu posso forçar. Chegou na cara do gol, é só você reparar o goleiro. O goleiro tá no meio? Tá pra bater cruzado? Bata. De preferência, bata no canto do goleiro. Ali eu só não bati no canto do goleiro porque eu falei, mano, ele vai setar. Porque é um jogador de 900 pontos, eu pensei que ele ia setar o goleiro, ele não setou. Mas então eu fui na lógica, porque o cérebro da gente, ele é limitado. Então a gente sempre vai fazer uma coisa padrão. Qual que era a coisa padrão ali de um bom jogador? Era setar o goleiro, ele não setou. Mas se eu jogar 10 vezes com um cara bom, 8%, 8 das vezes ele vai setar o goleiro. Então se você colocar uma margem aí, matematicamente falando... 80% das vezes ele vai setar o goleiro. Então eu vou mais acertar do que errar. O PES consiste nisso, galera. O PES deixou de ser um jogo de futebol. Ele passou a ser um jogo de, entre aspas, matemática. Se de 10 vezes 8 ele vai setar, a chance de eu fazer gol dessas 10 são 8. Então eu vou mais ganhar do que perder, entendeu? Salve WF. Salve Andrew. O Beckham é a melhor em qual posição? MLG, mano. Mano, preciso dessa calma. Tem que ter calma, mano. Tudo é calma. Salve, André. Tranquilo, irmão.
Bora lá, mesma coisa aqui, ó. Vou ficar ligeiro com o kickoff, já setei o Fernando Torres aqui para ele correr no meio. Já setei o Matas lá, ó, para cobrir a corrida do cara, ó. Ele já tá sem jogada, tá vendo? Ó, já não tem mais jogada. Agora eu aperto quadrado pro meu volante lá dar o bote. Ó, o Rummenigge passou sozinho, ninguém marcou, ó. Agora eu vou apertar R1, já soltei, ó, porque ele encostou, ó. Não tenho ninguém. Vou fazer o quê? Vou tentar proteger a bola. Apareceu o Messi. Ó, já tentei cavar uma falta, deu um quadrado e X. Vamos deixar o jogador com 100, 101 de over, lupando ele, mano. Aqui, ó, eu tenho inúmeras formas de bater essa falta. No gol, por cima, no canto do goleiro, posso dar ali no Messi, posso fazer essa jogada aqui, ó, de L1 e R3. Eu vou tentar fazer essa daqui, que é o que mais dá certo. Vou trazer o jogador aqui embaixo, vou apertar triângulo e correr para cima. Ó, não deu certo. Depois eu posso tentar uma outra. Falta, você tem inúmeras opções. Olha, ele tá vindo com dois jogadores aqui, ó. Se ele tá vindo com dois jogadores aqui, é porque tem um espaço. Achei o espaço, ó. Ó. Canto do goleiro. Tá vendo? Agora ele mexeu. Lembra que eu falei pra você? 80% das vezes ele vai mexer o goleiro? Agora ele mexeu. Bati no canto do goleiro. Queria saber o que você acha sobre. Mano, se você ficar pensando nisso, vocês nunca vão aprender, velho. Salve Renan, tranquilo? Salve Maurício. Quando vem moeda grátis, não sei. Então você viu? Ataquei ele duas vezes de forma certa, fiz dois gols. Vou fazer o que agora? Matar o kickoff. Bora lá. Mesma coisa, ó. Faço o padrão. Seto aqui, ó. Já setei o cara lá pra cobrir, do mesmo jeito. Ó, já ficou sem jogada. Ele teve que forçar. Ó, vou marcar o Torres, marcar o Rummenigge e segura quadrado. Tomei a bola. Roubei a bola. Tá vendo? Tenho que ter calma, ó. É que é difícil jogar e falar ao mesmo tempo, tá, galera? Então eu tô tendo que colocar a cabeça pra pensar. Ó, abri lá no Lambisaca. Tem alguém livre? Tem. Já toca. Viu alguém livre? Já toca, ó. Pra não dar tempo dele marcar, ó. Livre, já toca. Livre, já toca. Livre, já toca. Livre, já toca. Ó, aqui já não tenho ninguém livre. Vou ter que segurar. Livre, já toca, ó. Um, dois. Ó. Não tem segredo, velho. Não tem segredo. Se você jogar o jogo certo. Já era. É só você jogar o jogo certo. O problema é que assim, o jogo é ruim. Concordo, é ruim. Só que se você jogar o jogo certo, a maioria das vezes você vai ganhar. Você não vai ganhar as 10 das 10, mas você vai ganhar 8 de 10. Entendeu? Você vai ganhar 8, empatar uma, perder uma. Mas você tem que jogar certo. Se você ficar culpando o jogo, você não vai ganhar. Mesmo se o jogo tiver a culpa. Porque quando você errar, você não vai colocar a culpa em você, você vai colocar a culpa no jogo, mesmo que você esteja errado. Quando você passa a assumir a culpa, mesmo que seja a culpa do jogo, você passa a melhorar. Você entende? Vamos lá, marquei o kickoff, ó. Mesma coisa que eu fiz, ó. As três vezes eu marquei igual, ó. Já roubei a bola, tá vendo? Ó, aqui eu vou dominar a bola, não tenho ninguém. Vou tocar atrás. Ó, o Torres passando lá embaixo, ó. Era no Torres essa bola. O jogo errou. Ah, jogo ruim, não sei o que. Não vai adiantar, ó. Calma, tenta recuperar a bola já, ó. Já entregou a bola no meu pé. Tá vendo? Eu não fiz nada. O cara me deu a bola. O cara me deu a bola. Ó, calmei. Toquei lá embaixo. No meio já tem livre. Ó, abriu lá em cima. Centroavante meu passou, ó. Não deu pra tocar. Ó, lá embaixo. Lá embaixo de novo. Na ponta, ó. Tá vendo? Ó, sempre vai ter um cara livre se você olhar, ó. Ó. É só ter calma, ó. Protege lá embaixo, ó. Errei. Ó, tô marcando o passe. Forçou, errou de novo. Tá vendo? Às vezes você não vai fazer nada e o cara vai te entregar a bola fácil, ó. Ó, esperar ele vir em cima, vou dar um quadrado em X pra tirar ele da marcação. Ó, o Torres passando. Ó, o Rummenigge. Tentei forçar. Tá vendo? Ó, ele tá totalmente apavorado aí. Parece que ele tá perdidinho, ó. Ele tá me entregando a bola toda hora. Vou calmar. Ó, calmei, toquei, toquei, vou esperar, ó, girei em cima do boneco dele, dei lá embaixo, não consegui chutar, dei sorte aqui, dei azar ao mesmo tempo. Ó, o Messi marcando o passe, não tô apertando o quadrado agora, tô só marcando a linha de passe. Ó, não tô apertando o quadrado, agora vou apertar. Tá vendo? Roubei a bola. Agora, na verdade, eu até apertei quadrado e X junto, se você olhar aí no controle. Eu precisava marcar o passe e ele. Ó, um, dois, ó. Ó, esperei ele mexer o goleiro, não mexeu o canto do goleiro. Não tem segredo, velho. Salve, Thiago. Salve, Messias. Tá vendo? Mesma coisa, vou marcar o passe, ó. Torres e depois trocar lá pra cima. Você vê que ele saiu do mesmo jeito todas as vezes igual. Do mesmo jeito todas as vezes igual. E todas as vezes ele perdeu. Entendeu? E vocês têm que reparar também o que dá certo e o que não dá certo. Se ficar batendo no, no, na mesma tecla, não vai.
Ó, vou trocar a seta pro Nedved e marcar a linha de passe. Ó, o Torres passando. Ó, não tô apertando quadrado, agora eu tô, ó. E tô marcando o Torres, ó. Marquei, segurei quadrado, roubei. Ó, marcou embaixo, fui pra cima. Errei o passe, dei sorte. Ó. Ó, o Nedved passar embaixo. Não deu pra tocar, agora deu. Ó, o Torres. Um, dois, ó. Torres disparou, agora você pode forçar. Ó, forcei, quase que eu ganho. Já voltou a bola pra mim, tá vendo? A bola tá queimando no pé dele. Por quê? Porque o cara tá nervoso, porque o cara não tá conseguindo atacar, e o cara fica nervoso, ó. Aí eu marcando lá o Torres. Ele entrega a bola pra mim sem eu fazer praticamente nada, velho. Por quê? Porque eu tô marcando direito. Quando você marca direito e você não dá espaço, o cara ele vai falar: caralho, mano, não tô conseguindo passar. Ele vai começar a tentar forçar. Que nem, ó, mesma coisa eu. Você viu? Forçando, eu não forcei uma jogada. Por quê? Porque ele não tá marcando bem. Olha eu marcando lá em cima, ó. Ó, entregou a bola de novo. Fala pra mim quantas bolas eu roubei, quantas bolas ele me deu. Vocês entendem? Vamos chutando o canto? Só apertar quadrado e ir acionando pro canto, Silva. Você tá usando R3 pra trocar seta? Mano, repara aí no controle, no skill. Às vezes eu troco no R3, às vezes no L1. Não tem essa de, ai, só troca no R3. Vai ter momentos que vai trocar no R3, vai ter momentos que vai trocar no R, mano. Tamo junto, Renata. É nóis, irmão. Salve, Jorel. Desculpa se eu perdi algum comentário, tá, galera? Que eu tô tentando conversar o máximo possível com vocês. Então, mano, o R3, galera, é simples a diferença do R3. O L1 é aquela seta curta. O cara, por exemplo, ele tá atacando pelo seu lado esquerdo, seu MLG da esquerda. Aqui, por exemplo. O seu adversário, ele tá atacando por aqui, ó. Então você tá setado com o Nedved lá embaixo. Aí ele vem subindo. Aí você vai trocar seta pro volante. Aí ele vai subindo mais um pouco, você troca numa tals. Essas três trocas de seta é no L1, você não precisa ir no R3. Mas aí, por exemplo, você tá marcando ele aqui com o Mataus. E aí, um ponto esquerda dele passa lá nas costas do Ambissaca. Aí você troca no R3. Então você vem aqui e dá um toque no R3 pra setar o Ambissaca. Então vocês têm que colocar isso na cabeça. L1 é troca curta, R3 é troca longa. Como que você identifica isso aí? Jogando. Entendeu? Você vê se o cara tá longe ou perto pra você trocar essa seta. Joga muito, difícil manter essa calma. Então, mano, a calma você tem que ter sempre. Mesma coisa, ó. Como que ele tava fazendo a saída de bola dele? Dando no mate e voltando no centroavante. Eu não vou fazer isso, ó. Por quê? Porque ele vai marcar, ó. Olha lá, marcou. Vou tocar em cima e agora no centroavante. Tá vendo? Ó, com o erro do adversário, eu já consegui sanar um erro meu. Ó, agora eu demorei pra setar, ó, setar o goleiro. Tá vendo? Não consegui, tomei o gol. Você vê? Com o erro dele, eu consegui sanar um erro meu, que é na saída de bola. Então você não precisa errar pro cara pra aprender o erro. Aprende com o erro do adversário, mano. Mesma coisa, dei lá em cima, não deu certo, vou dar embaixo. Preciso mudar, ó. Ele não, você vê que ele errou tudo, todas as vezes ele continua errando. Agora acho que ele soltou o controle, ele voltou. Ó, protegi, ó. Ó, o meu Messi passando. Ó. Agora, ó. Marquei lá, ó. Fernando Torres, que tinha passado aquela hora. Ó, Puyol e segura o quadrado. Forçou. Mais uma bola que ele me entregou. Tá vendo? De 50 bolas, mano, ele me entregou 49. Tamo junto, Ariel. Ó, essa bola eu não costumo sair jogando. Normalmente o cara sai jogando aqui. Por quê? Se o cara for bom, ó, ele vai marcar. Ó, ele já marcou as duas saídas minhas. Vai ficar muito difícil de eu jogar. Eu prefiro dar essa bola lá no centroavante e deixar ele brigar. Ah, perdeu a bola. Mano, perdeu a bola? Tudo bem, não tem problema. Porque você não corre o risco de tomar o gol. Se você perde uma bola ali, a chance de você tomar o gol é grande. Claro, eu não tô ligando pro placar dessa partida, tá, galera? Eu tô mais focado em ajudar vocês. Então, independente do placar, pode ser que ele vire o jogo aqui, não tem problema. Ó. Falta. Tranquilo. Mesma coisa, velho. Não tem por que eu bater essa falta curta. Vou bater lá no centroavante e deixar ele brigar. A não ser que, ó, eu tô ganhando esse jogo, eu não preciso forçar. Então eu posso tocar aqui. Tô ganhando, não preciso forçar, ó. Protegi, ó. Em momento algum eu tô apertando R1, ó. Ó. Tentei fazer a tabela, marcou bem. Agora ele já tá um pouco melhor. Mas, ó, já entregou mais uma bola pra mim. Ó, Messi. Ó, tô vendo que ele tá com o Gilberto Silva setado. Vou só cadenciar.
Ó, abriu espaço. Será que ele vai mexer o goleiro? Ele mexeu. Só ter calma, acabou. Entendeu? Não tem segredo, velho. Não tem segredo. Repara na seta dele. Ele tava no Gilberto Silva. Se ele tá no Gilberto Silva, ele não vai conseguir tomar essa bola de mim nunca nas minhas costas. Ele vai ter que antecipar. Só que para ele antecipar, ele não pode deixar. Ó, eu não marquei o kickoff agora, por exemplo. Conversando com vocês, eu não prestei atenção. Ele não vai conseguir tomar essa bola nas minhas costas. Ele vai ter que antecipar. Se ele já deixou tocar, já era, velho. Ó, não consegui soltar a bola no chão. Por quê? Falta. Porque eu tô conversando com vocês, entendeu? Então é muito difícil. Ó, Messi, ele marcou o passe agora, ó. Eu vou marcar o passe lá embaixo, ó, e segurar quadrado. Já roubei a bola. Não tem segredo, velho. Ó, Nedved, marcou embaixo, fui pra cima. Ó, nas costas, você viu? Eu até segurei pra vocês verem que ele não ia roubar a bola. Ele só roubou a bola porque ele trocou de seta e antecipou. Mesma coisa aqui, ó. Troquei de seta. Nas costas eu não vou roubar a bola. Vou dar um carrinho, ó. Tentei roubar a bola. Nas costas, ó, não rouba a bola. Acertei o goleiro, ó. Não consegui, viu? Isso aqui, velho, eu tô jogando conversando com vocês. É normal que eu vou errar, entendeu? Até hoje não consegui vincular a Konami D. No My Club o time também joga demais. Sim, mano, mas se você jogar direitinho, William, não tem o um porquê você ficar assim. Ó, mesma coisa, ó. Ele tá cometendo o mesmo erro, ó, marcando errado, ó. Trocando seta à toa, tá ligado? Ó. E eu só tomei aquele gol porque eu errei o passe com o Messi. Ó, lá embaixo o Messi passando. Ó, Torres passando, tá vendo? Pare... Ó, chuta reto no canto do goleiro. Agora ele não mexeu o goleiro. Você vê, eu chego tão fácil no ataque dele que parece que ele não tá nem me marcando. Salve Douglas Zero, tranquilo, irmão? Os dois, mano, você pode ver que eu faço com os dois. Aí aqui eu escanteio bugado. Coloco um cara destro, pequena área. E é caixa, ó. O goleiro dele saiu. Eu não falo sobre muito esse escanteio porque já tem um tutorial. Então não preciso ficar falando. Vamos lá. Aqui, mano, lateral, é só você ter calma. Tem essa jogada bugadinha que você lança o cara aqui, ó. E aí, se ele não sair com o goleiro, é caixa, ó. Tá vendo? Mano, não tem segredo, velho. As coisas que eu tô fazendo aqui, ó, eu tô mostrando pra vocês. Eu não tô criando, ai, tô fazendo isso aqui pra ganhar view, mano. Eu faço e mostro pra vocês, você viu? Eu tô fazendo antes de falar, tá ligado? Antes de falar eu tô fazendo. E vocês veem que dá certo, mano. Não é cagada. Porque eu tô narrando antes. Ó, protegi. Ó, Torres, ele vai tentar antecipar, ó. Olha lá, ó. Sabia que ele ia tentar antecipar. Ó, alguém passar lá embaixo, ó. Ó, o Rummenigge passar de novo. Não vou dar, por quê? Porque ele marcou, ó. Vou esperar ele dar o bote, ó. Falta. Não deu falta. Olha eu marcando o meio lá já, ó. Matthaus. Ó, antecipei. Ele vai dar lá em cima. Não deu. Tá vendo? Eu tenho que ir fazendo a jogada na minha cabeça do que ele vai fazer, ó. Lá no meio. Ó, antecipei. Passou o jogador. Marquei errado? Não, marquei certo. Deu errado. Ai, o jogo é ruim, não sei o que, não sei o que. Que jogo lixo, não sei o que. Ai, que jogo. Não vai adiantar, velho. Não vai adiantar. Você não vai, não vai. Você xingar o jogo, não vai aparecer ali 1x0 pro Frenético. Não, vai só piorar. Porque você vai jogar errado. Ó, lá embaixo. Marcou em cima, do embaixo. Você só vai fuder com a sua mente, com o seu psicológico e vai perder o jogo. Entendeu? Se xingasse e desse gol, eu xingava toda hora. Ó, marquei lá embaixo. Ó, tentei antecipar. Tô segurando o quadrado e marcando o Messi, ó. Ele teve que recuar. Ó. Marcar lá embaixo. Agora ele saiu da caixinha, tá vendo? Ele tentou uma jogada diferente. Errou. Por quê? Porque quando muda a grama, o burro passa fome. Ele não tá acostumado a dar esse passe ali. Ele deu aquele passe ali porque eu marquei. Você entendeu? Então você obriga o adversário a sair da caixa. É quando ele erra, você entende? Salve, Marcelo. Salve, Marcos. Ó, ele fez a linha. Vou dar ele um triângulo. Ó. Pra o quê? Forçar esse passe. É que eu tava sem tempo. Tinha que ter dado lá embaixo. Mas aí não ia dar tempo. Porque eu tava acabando o tempo. Agora bugou a seta. Ó, marquei aqui embaixo e ele deu em cima. Vou marcar quem? Ó, já acertei o goleirão onde eu já tava lá. Ó. Foi esperto. Bateu no outro lado. Tá vendo? Mérito do cara. Ele tem que ter o mérito dele também. Bora lá. Tá vendo? Saí diferente agora, devolvendo o centroavante. Ó, protegi, ele foi pra cima e eu vim pra baixo. Já deixou o campo embaixo pra mim, ó. Lembrando, ó, que eu não fiz substituição, eu não joguei focado, eu não joguei pensando, ai, não sei o que, vou ganhar, não sei o que, vou destruir o adversário. Você vê que eu nem foquei na partida, só joguei o básico.
Joguei o básico. Você pode ver que os gols que eu tomei foi falha minha. Tirando esse terceiro que foi mérito dele. Teve o mérito dele também. Ó, forçou mais uma bola. Eu tava conversando com vocês, nem marcando eu tava. E ele me entregou a bola. Entendeu? Ele forçou. Então, se você marca direito, o adversário vai ser obrigado a forçar. E ele vai errar muito, velho. Tá ligado? Ó, marquei lá em cima. Centroavante. Ó, tentei antecipar. Não consegui. Setei o goleiro e fiquei segurando o quadrado. O cara tomou a bola. Ó, tô marcando o centroavante dele, ó. Tomei o drible. Fui pro campo, veio em cima. Salve Flamengo, salve Cauã. Ó, vou sempre com o jogador lá e vou colocar por zona. Como você coloca por zona? Setinha pra esquerda e depois setinha pra direita. Ó, vou pro carinha lá. Vou marcar o primeiro pau e vou sair com o goleiro, ó. Sai com o goleiro. Como que eu saio com o goleiro? R1 e X, fica segurado. Então, ó, levo o zagueiro, o cara lá. Ele vai trocar de batedor, ó. Levo o cara lá. Marco o primeiro pau aqui com o Gilberto Silva, ó. E seto o goleiro, ó. Já era, não tem segredo. Ai, o goleiro spawnou a bola, tomei o gol. Velho, acontece, você não vai acertar tudo. O importante é você saber que você tá jogando certo. Se na sua consciência você jogou certo, tá tranquilo, velho. Ó, mesma coisa, ó. Faço padrões, ó. Ó. Tá vendo? GG. Não tem segredo. Salve Moisés. Salve Paulo. Ó, acabou o jogo. Eu tenho que ter essa consciência. Vou bater o lateral aqui e ficar enrolando? Não. Vou chamar um cara aqui, ó, pra ele achar que eu vou tocar. Dou a bola aqui. Balão pra frente. Acabou o jogo. Não tem por que ficar tocando a bola aqui. Não joguei concentrado, joguei basicamente, joguei falando com vocês, não prestei atenção na partida e ganhei fácil. Não tô desmerecendo o cara, pelo amor de Deus, o cara jogou muito bem, entendeu? Só que, se você jogar certo, você jogar o jogo fluido, você fazer as coisas certas, mais vezes você vai ganhar do que vai perder. Ah, Frenético, joguei certo e perdi. Velho, paciência. Mas se você jogar 10 jogos direito, você vai ganhar 8 e perder 1 e empatar 1. Você vai ter uns 85% de taxa. Que é o que eu tenho. Não quero que você tenha 100% de taxa. Eu quero que você jogue o jogo da forma correta. Entendeu? Salve, Artimanha. Pois é, Rafa. Pois é. Vou criar aqui, Vinícius. Suas dicas são excelentes, mas você quase não erra passe. O cara é ruim, feito eu. Mas então, por que que ele erra passe se eu erro não? Sabe me explicar, JH? Porque ele força a jogada, porque eu marco. Eu não fico... assim, ó, com o botão segurado R1, que nem um maluco. Eu não toco de triângulo, eu troco de X. E eu não forço a jogada, eu toco aonde o cara tá. Entendeu? Aí os caras falam assim, ah, eu erro o passe. Mas lógico, velho. Você toca de costas, você toca com o R1 apertado, você toca de qualquer jeito, você não pensa a jogada. Vocês mesmo, cara, para pra pensar. Quantas vezes você pensa assim, ó, eu quero tocar nesse jogador. Eu vejo o cara catando a bola ali na zaga, recuperando a bola. E só apertando X, ele nem tá vendo o jogador e ele tá apertando X. Tô mentindo? Porque tá no automático, velho. Quando vocês pararem de jogar no automático, vocês melhoram. Bora deixar o like aí, galera. Sim, gosto sim. Todo mundo gosta do Patrick, mano.